Graça e paz, amados em Cristo Jesus, povo abençoado, lavado e remido, preparado e ungido e prontos para morar no céu. Mais uma vez estamos aqui para glorificar o nome do nosso Criador, para exaltar o nosso Deus que é tão maravilhoso. Aquele que vive e reina para sempre. Bom dia, galera do bem. Bom dia, povo lindo. Povo abençoado. Que a graça de Deus permaneça no coração de todos vocês nesta madrugada. Eu creio muito na graça divina, no poder de Deus. Eu creio na justiça do Senhor. Eu creio que esse dia vai ser um dia de bênção para todos nós. Que o Senhor possa abençoar as nossas vidas. Que o Senhor possa estender as tuas mãos sobre cada um de nós nesta madrugada tão maravilhosa que Ele está nos concedendo. Para você que está aí no Face, o meu carinho, meu abraço. Que Deus abençoe a tua vida. E para você que está aqui no Quai, meu carinho, meu abraço aí para vocês. Que Deus abençoe a vida de vocês e vamos aí, tec, tec na telinha. Gente, acelera aí, vamos que vamos. Glória a Deus. Eu louvo a Deus por estar aqui, amados. É uma oportunidade tão maravilhosa que Ele está nos concedendo. É um dia a mais na presença do Senhor. É começando um dia na graça e na bênção de Deus. Que Deus nos abençoe nesta madrugada. Eu creio que esta madrugada vai ser um dia muito especial para todos nós. O Senhor é bom. A tua misericórdia dura para sempre. Por isso nós estamos aqui, coração cheio de prazer e alegria, porque é bom estar na presença do Senhor. Bom dia, galera. Bom dia, meu povo. Bom dia, meus amados, minhas amadas, minhas crianças. Louvado seja o nome do Senhor. Quer ter um dia abençoado? Faça como nós. Começa o teu dia na presença do Senhor, falando com Ele, clamando, buscando, pedindo. E com certeza Deus vai te dar as bênçãos dos céus. Bom dia para José Vilma, para Bianquinha, minha princesinha. Bom dia, bom dia, bom dia, galera que vai orar comigo. Bom dia, meu povo. Bom dia, meus amados em Cristo Jesus. Que bom que nós estamos juntos. Que bom que Deus está no controle de nossas vidas. Bom dia, Ângela Maria, que também está chegando ali no Quai para nos assistir, para orar conosco e ser abençoado. Que bom. Bom dia para o Evaldo. Bom dia para Gi Melo. Não deu tempo de ler o nome ali não, mas que é Evaldo sim. Glória a Deus. Que Deus abençoe a todos nós. Eu creio que hoje é um dia de vitória para todos nós. Né, Bianca? Eu creio que hoje o Senhor nos preparou esse dia tão especial e com certeza vai ser um dia de muita bênção para todos nós. Porque quando o Senhor nos escolhe é porque Ele tem algo para nossas vidas. Deus não vai trazer você aqui por um acaso. Deus não vai trazer você aqui porque você é bonitinho ou bonitinha. Deus te trouxe aqui porque Ele te ama. Deus é poderoso, Deus quer nos abençoar. Que Deus continue abençoando as nossas vidas. Que Deus continue manifestando o poder sobre nós. Que Deus abençoe, Senhor, a todos que oram comigo, aquelas pessoas que vêm para nos abençoar, essas pessoas que vêm e oram juntos e permanece junto. É uma bênção muito grande, né, Betão? Bom dia, Betão. Betão, ó, cansa o dedo aí hoje, vai. Eu quero 4K, hein? Vamos acelerar aí que dá. Se vocês acelerar desde agora, até no final da live. Bom dia, Claudete Souza. Oi, Claudete. Que bom que você está aqui conosco. Que maravilha. Que Deus abençoe a tua vida, a vida da tua família. Porque Deus é conosco,
Deus quer nos abençoar. Deus é poderoso. Gislaine, manda o link aí para Lia. Glória a Deus, para ela entrar. Glória a Jesus. Bom, gente, vamos lá. Nós vamos orar hoje. Aqui o caderno de oração. Oi, Suzana Guerreiro, bom dia. Nós vamos orar para a Dejanira, para o Cícero, para a Daiane, para o Márcio, para a Dejane, para o Bruno, para a Agatha, para o Enzo. Nós vamos orar para o John Lennon. Nós vamos. A Gislaine vai mandar um link aí para você e você entra no link que você entra. Glória a Deus. Nós vamos orar para o John Lennon, para o Heitor, para o Lucas, para a Ninha, para o Beto, para a Gislaine, para a Caroline, para o Gilberto, para a Simone, para o Vitor, para o Samuel, para a Letícia, para o Diego, para a Eliane, para a Graziele, para a Isabelle, para a Renata, para a Rafaela, para a Lia, para a Cláudia, para o Prácido. Bom dia, meu capitão. Oi, pastor Jaime. Saudade, meu filho. Que Deus te abençoe. Nós vamos orar, então, para o Bruno, para Melissa, para Camila, para o Sandoval, para Débora Regina, para Meia, para o Omar, para o Osmar, para a Lucilene. E nós vamos orar para o Valdecir, para a Alice, para o Guilherme, para o Anthony, para a Suzana Guerreiro e família, para a Jamile. Nós vamos orar para o Marcelo, para a Fernanda, para a Cauane, para a Ângela Rodrigues, para o Cris, para a Cris e para o Kleber. Nós vamos orar para a Lia Moreira, para a Riela, para o Leandro, para o José Carlos, para a Eloá, para a Raquel. Nós vamos orar para a Neuzinha, para o Sidney, para a Luiz Cardoso, para o Júlio, para a Michele, para o Alex, para a Sueli, para a Nádia, para o pastor Julinho, para a Maria Raimundo, para o pastor Jaime, para a Mara, para a Zefinha, para o Antônio, para a Yasmin, para a Ducarmo, para a Maria Aparecida, para Maria Antônia, para a Daiane, para o Janilson e para todos vocês que estão aí conectados. Oi, Heloísa, minha lindona, bom dia, tudo bem, meu amor? Ô, Glória, bom dia para Luiz Cardoso, quem mais que está aí? Para minha irmã Tereza, que Deus abençoe todos vocês. Eu acredito que hoje Deus tem um propósito para a vida de cada um de vocês, pois Deus quer nos abençoar. O prazer de Deus, o coração de Deus, com certeza é abençoar os teus filhos. Gislaine, já mandou lá o link para a Lia? Manda o link aí, Gislaine. Bom dia, Ivanilde. Cadê o Marcos? Louvado seja Deus. Que Deus abençoe a todos aí. Bom, gente, hoje eu não estou transmitindo a nossa live no TikTok. Então é só aqui mesmo no Facebook e no Quai. Então que Deus abençoe todos vocês aí que estão aí, né, Kennedy? Que estão aí já pronto para serem abençoados, pronto para nos dar a graça. Que Deus abençoe. Bom dia para Alma. Não dá para ler, não. Osman. Alma Osman. Que Deus abençoe aí. Que Deus abençoe todos vocês aí. Tem uns nomes aí meio difíceis de a gente ler. Mas o Senhor é bom e a tua misericórdia dura para sempre. Queridos, eu estou aqui muito feliz porque Deus tem nos honrado, Ele tem ouvido as nossas orações, né? O Prácido, com 90 anos, sofreu um AVC. Estava internado lá no hospital da Unimed e nós oramos, eu fui lá, ungi ele e orei por ele e graças a Deus ele já está na casa dele. Que coisa linda, né? Quando a pessoa recebe a bênção de Deus. E tantos outros, né? A nossa Bianquinha esses dias deu um testemunho lindo aqui, que ela estava com a dor no braço e ela pegou e pôs a água, tomou um pouco de água, e uma sobra da água ela lavou lá o braço onde estava doendo e ela foi curada. Que benção. Pastor Jaime está de viagem, gente. Ele está na estrada. Está voltando para Araçatuba. Ei,
Esse menino não para, meu Deus. Que menino abençoado. Fazendo a obra de Deus por todos os cantos aí. A Bia está dizendo que foi a Beatriz, não foi ela. Mas está valendo, né, Bia? Né, Bianca? Foi a Bia que fez e foi curada. Que bom, né? Eu me lembro quando os meus filhos eram pequenos e eles, quando orava pedindo algo para Deus assim, era instantânea a resposta. E me faz lembrar de muitas bênçãos e Deus abençoa nossas vidas. Isso aí não precisa não, isso aqui, eu vou curtir aqui, ó, compartilhar. Eu tô ensinando aqui a minha esposa aí, gente, dá um tempinho aí. E como é que sai que sou eu que entro agora? Quando você entra, sai seu nome aqui. Não apareceu não. Aí, ó, Maria, ah não, Maria ah, Aparecida não. De Jesus. Glória a Deus. Tec na telinha aí, minha esposa. Vamos lá, ajuda a bater os 4 mil aí de... Vamos lá, subir essa live aí, vamos. Ensinar a soltar os luminosos. Nem eu sei, vou ensinar ela, meu Deus. Glória a Deus. Ei, tá falando para você soltar os luminosos aí, meu anjo. A minha esposa, ela esses dias não estava se conectando, né? Porque eu estava usando o celular dela. Eu estava usando 4 celulares. Só que aí eu emprestei um para o meu neto e o dele quebrou. Fiquei com os 3 celulares, contando da minha esposa. Como eu parei de transmitir no Quai, ou melhor, no TikTok, então aí agora ela está lá entrando no Quai lá. E tá aprendendo lá, que ela nunca entrou e eu também não sei muito ensinar, porque eu tô meio leigo ainda nessas plataformas. Mas já aprendi bastante já. E que Deus abençoe. Bom, gente, eu quero agradecer aqui a presença da Marineide, minha sobrinha. Que Deus abençoe ela, o Carlos Antônio e a família. A Lourdes Cardoso, que bom ter vocês aqui. É muito importante vocês para minha vida. Eu amo estar na presença de Deus e sabendo que os meus filhos amados do coração estão também orando comigo. Que alegria! Que Deus abençoe nossas vidas. Que Deus manifeste o poder sobre nós. Que a graça divina reina e permaneça em nossos corações, gente. Glória a Deus. Estou aqui lembrando da palavra de Deus, que a palavra de Deus diz que Jesus estava pregando na sinagoga, ensinando a palavra de Deus. Sinagoga que ele estava pregando era lá em Cafarnaum. E bem em frente à sinagoga, distância de uns 40 metros, mais ou menos, acho que não dá nem isso, 30 metros, era a casa de Pedro. E a palavra de Deus diz que Jesus saiu da sinagoga, passou na casa de Pedro e a sogra de Pedro estava doente, estava enferma. E Jesus curou aquela mulher. Ordenou que aquela enfermidade saísse do corpo dela. E ela imediatamente foi curada. Então, aí se você olhar assim, da porta da sinagoga para a casa de Pedro, que dá uns 30, 40 metros, não, acho que não dá 40 metros não. Você vai ver assim, no fundo, mais ou menos uns 100 metros, um quarteirão mais ou menos, você já vê o Mar da Galileia. Bem próximo mesmo. Então, e interessante que a casa de Pedro era como se fosse um caracol para você entrar nela. Para você entrar nela, tinha um corredor mais ou menos de 1,5 metros, e ele ia fazendo assim, ó, girando assim, ó, até você chegar lá dentro de casa. Era um labirinto.
até você chegar dentro da casa de Pedro. Aí eu perguntei para o guia por que aquilo, por que aquela casa daquela forma, daquele jeito. E o guia disse que era por causa do vento do mar da Galileia. Ventava muito, esfriava muito. Então ele fez essa casa desse jeito que o vento não entrava na casa dele. Ele está pensando que o povo daquela época era bobo. Bobo somos nós. Eles eram muito, era inteligente. Então é uma coisa maravilhosa. E ali mesmo em Cafarnaum foi aonde que a palavra de Deus não diz a casa de quem. Só que Jesus morou em Cafarnaum. Mas a Bíblia não fala que foi na casa dele ou na casa de quem que aconteceu. Ou se foi na casa de Pedro, acredito que não foi, não. Que ele estava ensinando e uma multidão de gente encostou. Então, para encostar na casa de Pedro e ficar nas portas e janelas, né? Eu acho que aquele caracol dele lá não dava certo, não. Então, acredito que foi em outra casa. Que o povo encheu a casa, veio os doutores da lei, veio os mestres da sinagoga, veio ali os anciões e muita gente para ouvir a palavra de Jesus. E lotou de gente, não dava para entrar pela porta, não dava para entrar pela janela, tudo cheio de gente, para tudo canto é canto. Como diz o nosso ditado de hoje em dia, né? Era gente escapando até pelas culatras, até pelo escapamento estava escapando gente. E trouxeram ali um paralítico em uma cama, em um leito, para ser curado por Jesus. Mas quando chegaram foram surpreendidos. E agora, como é que nós vamos fazer? Não dá para colocar ele lá para Jesus curar ele. Tiveram uma ideia. Subiram ao telhado com aquele paralítico, olha que coisa. Acho que correr atrás de corda emprestada, né? Não sei, ou se era cipó, eu não sei o que que era, se foi lençol. Ah, talvez pegaram até o lençol da cama mesmo do paralítico e fizeram ali uma Tereza, não sei. Mas eu só sei que a Bíblia diz que desceram aquele paralítico diante de Jesus. E quando Jesus viu a fé daqueles homens tamanha, e a fé daquele paralítico que não desistiu dos seus sonhos, Jesus curou aquele paralítico. Olha que coisa linda, que coisa maravilhosa. Dá para você entender? Dá para você entender que para você ser abençoado, às vezes você tem que pagar um preço, ter um sacrifício? Eu falei disso ontem, né? Para você ser abençoado, às vezes não é de mão beijada. Você tem que, às vezes, passar por algumas provas. Então, eu quero dizer para você, estou repetindo hoje para que você entenda que você precisa de pagar o preço da sua cura, da sua libertação, do seu milagre, das tuas bênçãos. Se eu for falar aqui, eu vou ficar a noite inteira falando, né? Poderia falar da mulher do fluxo de sangue, como que ela sofreu para chegar próximo de Jesus. Poderia falar daquele paralítico que estava à beira do tanque de Betesda. Ele não tinha movimento e precisou de Jesus passar por ali para curar ele. Mas ele pagou um preço ali de ficar todos os dias deitado na maca olhando o pessoal pulando dentro do tanque. Poderia falar daquele cego que foi lavar os olhos por ordem de Jesus lá no tanque de Siloé. Tem muitas passagens bíblicas, né, que falam que nós precisamos pagar o preço. Então, o que é que eu ensino para você? Ensinei ontem e volto a ensinar hoje. Quando você precisa de uma bênção, é óbvio que você tem que pedir para que o pastor ore por você. É certo isso. Mas você precisa orar também, porque tem pessoas que pedem para o pastor: ó, pastor, quando o senhor chegar lá na live de madrugada, o senhor ora por mim. Eu preciso muito. Escreve meu nome lá no caderno. Só que a pessoa nunca entra na live e nunca ora. Vai a dormir. Então, meus irmãos, pague o preço, por favor. Não deixe assim a desejar, não. A palavra de Deus diz que você pede e não recebe porque você pede mal, não sabe pedir. Peça certo. Não adianta nada eu pedir para as pessoas fazer para mim e eu mesmo não fazer.
É muito fácil o pastor ensinar na igreja que os membros têm que ajudar os menos favorecidos. Mas ele mesmo não ajuda. É muito fácil nós subirmos no púlpito da igreja e dizer para as pessoas que as pessoas precisam fazer o bem a todo instante, se o próprio pastor não faz. Então, meus irmãos, aprendam isso. Quer receber, faça primeiro. Não é assim que a palavra de Deus diz? Aquilo que você quer que os homens os façam, faça você primeiro. Aquilo que você quer que Deus te faça, faça você primeiro. Para Jesus te abençoar, não precisa muito não. Você dá 4 passos, 5 passos em direção a Ele, que o restante Ele dá ao seu encontro. Mas você precisa dar esses passos. Você precisa tomar uma atitude. Você precisa provar para Ele que você realmente quer ser abençoado. Lembram lá da passagem de Naamã? Que o profeta diz, vai lá e mergulha 7 vezes no Rio Jordão. Não era chegar lá e não era isso não. Era você ir lá hoje mergulhar, voltar, no outro dia ir lá de novo e mergulhar. Não era um atrás do outro, que se fosse assim era fácil. Naamã ficou meio assim, não acreditou, né? Porque ele achou que ele ia chegar lá, o profeta ia falar, Naamã, você já está livre, limpo da sua lepra. E ele ia ser curado já, só no falar do servo de Deus, do profeta. Mas isso era muito fácil, não era? E o que Jesus, o que o profeta disse? Vai lá e mergulha 7 vezes no Rio Jordão. E ele já questionou logo, o Rio Jordão naquela época não é igual hoje. Hoje o Rio Jordão dá o quê? Dá uns 10 metros de largura, 6, 8 metros de largura. Antigamente ele era inundado, principalmente na época da chuva. Para vocês terem uma ideia, na época da chuva, ele inundava toda a margem dele. E quando chegava na época da seca, eles corriam lá e plantavam. É o mantimento na beira do Rio Jordão para colher, porque na época das águas não dava, inundava tudo. Então, de 10 metros de largura, ele passava a ter 100, 150 metros de largura. Hoje não, hoje ele está com 6, 10 metros de largura mesmo. Eu tive o privilégio de entrar lá e simbolizar um batismo. Eu comprei a roupa lá, que não sei o nome que eles falam lá, a roupa de batismo, entrei lá com a caravana que foi junto conosco, umas professoras, uns irmãos, e lá eu simbolizei batizando aquelas pessoas, e veio eu não me lembro de que país que era ele não, entrou um grupo de estrangeiros lá, e um desses estrangeiros simbolizou me batizando, era um pastor lá do país dele. Foi uma bênção, não é? Que Deus abençoe. Então, meus irmãos, é muito maravilhoso. Que Deus abençoe a todos em nome de Jesus. Bom, deixa eu dar aqui meu carinho para Isabel. Isabel, ó, tec-tec na telinha aí, vamos? Gente, tá 1.400 só, eu quero 4K hoje, vai? Acelera o tec-tec aí, libera aí os bastões, os luminosos. Vai liberando aí o que tiver direito. E vamos que vamos. E para você aqui no Face, meus irmãos, minha família, o meu carinho para todos vocês. Vocês sabem que vocês são a razão de eu estar aqui. Porque Deus é bom e maravilhoso. Tem uma pessoa aqui perguntando, é o Daniel Nogueira, se faz live todo dia. Sim, eu faço live toda meia-noite. Se é para mim que está perguntando, eu faço live toda meia-noite. Se você quiser começar o dia na presença de Deus, se você quiser ser abençoado para esse dia que se iniciou,
É só você entrar aí meia-noite que eu vou estar por aqui, se Deus me der vida e saúde. Enquanto eu estiver vivo, respirando, com certeza a gente vai estar fazendo esta live. E eu peço para você que ajude aí. Mete o dedo na telinha, tec-tec na telinha, Daniel, vai. Abençoa as nossas vidas, faz essa live subir. Já está 1.500, está pouco. Eu quero 4K. Bom, gente, então vamos lá. Vamos orar. Eu já falei um pouco da palavra de Deus, já falei para vocês da persistência. Né? Se você achar que está difícil e desistir no meio do caminho, você não vai receber a bênção de Deus. Você tem que chegar até o final. Você tem que chegar até os seus objetivos. Seus sonhos têm que ser realizados, mas você precisa fazer a tua parte. Não cruza os braços, não. Porque Jesus morreu de braços abertos para salvar a humanidade. Você faz parte dessa humanidade. Então, não cruza os braços, não. Vamos juntos. Coloca o seu copo com água, a peça de roupa de alguém que não esteja aí, mas que precisa da graça e da bênção de Deus nessa madrugada. Você pode estar colocando a peça de roupa de alguém que está com vícios, de alguém que está enfermo, de alguém que precisa de uma libertação, de alguém que precisa de resolver um problema. Coloca a peça de roupa dessa pessoa aí que não está aí ouvindo a live. E vamos que vamos. Coloca aí também a fotografia. Essa é de alguém que não está aí, mas que você também não vai ver hoje, nem amanhã, e nem depois. Alguém que mora longe, mora em outro bairro, em outra cidade. Alguém que mora em outro estado, em outro país. Então, não importa a distância. Você coloca a foto dessa pessoa para representar essa pessoa na presença de Deus. E Deus vai abençoar as nossas vidas. A Gilene diz que amanhã saiu da live. Amanhã não sabe ainda não. Meu bem, volta na live aí. Ela não sabe ainda não. Eu vou ensinar ela ainda. Mas que Deus abençoe todos aí, em nome de Jesus. Bom, gente, o meu carinho para todos vocês. Voltando aqui, coloque a chave, gente, da casa, do carro, da moto. Coloque os documentos de alguém que está desempregado, de alguém que está com causa na justiça, de alguém que precisa da graça de Deus, de alguém que precisa muito que o Senhor abençoe. Então, coloque aí também o documento dessa pessoa. O seu também, se você estiver nessas condições, nessa situação, coloque aí o seu documento também. Porque o Senhor é bom para abençoar aqueles que têm fé. Em nome de Jesus. A Marília está pedindo para falar mais. Ô Marília, é madrugada, meu anjo, e as pessoas precisam descansar para trabalhar no amanhecer. Então, nós vamos orar, gente. Vocês já colocaram todos os objetos aí que eu falei? Vocês já colocaram aí a peça de roupa, a fotografia, os documentos, as chaves, o copo com água? Lembre-se, nós precisamos crer para ver a glória de Deus. Se tu creres, verás a glória de Deus. Assim diz a palavra. Então, você precisa acreditar nas bênçãos de Deus, no milagre de Deus para a sua vida, para a sua família. Se Deus é por nós, quem será contra nós? Se Deus está do nosso lado, nós somos invencíveis. Se as asas de Deus nos protegem, quem vai nos atingir? Se o escudo de Deus está na nossa frente, quem vai nos acertar? E se a peleja for grande, lembre-se, aquietai-vos, eu pelejarei por vós. Então, nós temos toda a ferramenta, nós temos todo as armas nas mãos.
Nós temos tudo para ser vencedor. Nós somos escolhidos para ser vencedor. Nós não fomos escolhidos para ser derrotado, não. Ei, se Deus tivesse escolhido você para ser derrotado ou derrotada, Deus nem tinha escolhido, deixava você lá no pecado, lá no lamaçal do pecado, deixava você lá fora do aprisco, porque para ser derrotado você tem que estar lá. Então Deus não ia te trazer para cá. Se Deus te trouxe, se Deus lhe deu oportunidade, se você acreditou na palavra, se você aceitou, se você foi batizado, então você é mais que vencedor em Cristo Jesus. Você só é derrotado se você cruzar os braços. Você só é vencido se você parar de lutar. Incrível, né? Deixa eu dar um testemunho aqui. Antes de começar a live aqui, eu estava assistindo televisão e justamente, faltando meia hora para começar a live, passou na televisão uma luta de um brasileiro contra um argentino. E o brasileiro estava vencendo a luta. De repente, o brasileiro parou de lutar, encostou num canto, e o argentino veio para cima, e o brasileiro só defendia, não atacava, não contra-atacava, e o brasileiro perdeu a luta. Por quê? Se ele tinha ganhado os 3 primeiros rounds. Mas aí, do quarto e quinto para frente, ele parou de lutar. O cara batia, ele só incluía, só perdeu a luta. Por quê? Porque parou, desistiu, parou no meio do caminho, parou de lutar. E a luta só vence quem luta ela. A corrida só vence quem corre até o final, até a linha de chegada. Se você parar ao meio de uma corrida, você não vai subir no pódio nunca. Então, corra a luta inteira. Não desista, não para no meio do caminho. Se você foi escolhido para ser um vencedor, então mostra para o mundo que você realmente é um escolhido de Deus. Não se acovarda, não. Lembra de Gideão? Quando estava lá com aquele mundo de soldado lá e Deus foi fazendo uma recruta e foi tirando. Aí Deus falou assim, manda os covardes voltar para trás. Gente, voltou quase todo o exército de Gideão. E como que pode ser um soldado ser covarde? Deus não gosta de covarde, gente. Pelo amor de Deus, entenda isso. Os covardes não chegam no pódio porque não lutam, eles voltam. E Deus, sabendo disso, falou para Gideão, manda os covardes voltar. Voltou quase tudo o exército. Meu Deus, misericórdia, Jesus. Vamos orar, vai. Abra seu coração agora, seu entendimento. Esqueça tudo agora. Lembra só de uma coisa. Diz assim, eu estou na presença de Deus e Ele vai me honrar nessa madrugada, porque Ele é bom. E a misericórdia do Senhor dura para sempre. Olha que coisa linda. Então pense assim. Eu estou na presença de Deus. Eu estou aqui, Senhor. Eis-me aqui, Senhor. Faça como Jeremias. Eis-me aqui, Senhor. Que Deus vai te ver e vai te responder. Pastor, mas Deus não está com os olhos em toda parte, em todos os lugares? A palavra de Deus diz, o Senhor prega isso? Sim, claro. Mas às vezes, você precisa chamar a atenção de Deus. Não é para Ele te ver que Ele está te vendo. Lembra de Natanael que Jesus falou, eu te vi lá no, debaixo da árvore, rapaz, e Jesus nem lá passou. Então ele está em toda parte, ele vê. Mas às vezes ele quer que você chame a atenção dele. Lembra do cego? Você acha que Jesus não sabia que o cego estava ali? Você acha que Jesus não sabia o que, ia acontecer? Mas Jesus fez de conta que nem sabia que existia um cego ali, e o cego começou a gritar. Jesus, filho de Davi, tem misericórdia de mim. Jesus, filho de Davi, tem misericórdia de mim. O povo mandou ele calar a boca e ele gritava. Aí Jesus parou e falou, traz ele aqui. Mas Jesus sabia que ele estava ali. Jesus sabia que ia acontecer um milagre. Mas enquanto ele não gritou, não chamou a atenção de Jesus,
Jesus não operou milagre na vida dele. Então faça isso, chama a atenção de Jesus. Diz aí para ele: Jesus, olha, eu estou aqui. Eis-me aqui, Senhor. E estou para ser abençoado. Amém? Soberano e eterno Deus, Pai de poder, de graça e de misericórdia. Deus de Abraão, Isaac e Jacó. Deus de infinita bondade, Deus de amor. Em primeiro lugar, eu quero agradecer por mais um dia de vida, pelo ar que respiramos, pelo teto que nos abriga, pela nossa família, pelos nossos celeiros abastecidos, o pão sobre a mesa e nossos salários. Que o Senhor venha nos abençoar, Senhor, nessa madrugada. Abençoa as nossas crianças, Jesus. Cubra com teu sangue. Meu Deus, essas crianças que estão clamando, Abba, Pai. Senhor, abençoa, meu Pai. Unja, meu Pai, a vida dessas crianças. Estenda tuas mãos, Senhor. Meu Deus, a Bianca, a Heloísa, a Beatriz, a Yasmin, a Isis, a Helena, a Sara. Vai abençoando, meu Deus. A Caroline, Vitória Castilho, a Yasmin, Ana Laura, o Pedrinho. Meu Deus, abençoa os filhos da nossa irmã Campelo, meu Deus. A Edilene, abençoa a vida dela, do esposo. Abençoa toda a família dessas pessoas que estão orando comigo, meu Pai. Meu Deus, libera a cura agora. Libera a libertação, a paz, o amor. As bênçãos da prosperidade, as bênçãos financeiras, a bênção conjugal, familiar, bênção espiritual, Senhor. Que o Senhor estenda tuas mãos sobre nós. Que o Senhor nos cura, nos cubra, Senhor. Senhor, cura o nosso coração, que às vezes está cheio de rancor, de mágoa. Que às vezes está cheio de tristeza, de rapina. Que o Senhor tenha misericórdia de nós. Ensina-nos a perdoar, Senhor, para sermos perdoados. Ensina-nos a fazer o bem, Senhor, para recebermos os bens. Ensina-nos a plantar a boa semente para colhermos o fruto bom. Que o Senhor, nesta madrugada, estenda as tuas mãos, Senhor. Que o Senhor manifeste o teu poder, meu Pai. A tua unção, a tua graça. Meu Deus, obrigado por nos escolher e nos trazer aqui. Nós somos agradecidos por isso, Senhor. Muitos, muitos gostariam de estar em nossos lugares. Mas não foram eles que foram escolhidos. Mas esses que o Senhor escolheu, Senhor, honra a fé delas, deles, das crianças. E derrama as copiosas bênçãos dos céus. Que tira toda a enfermidade que estiver no nosso meio. Abençoa o pastor Diolindo, abençoa o pastor Jaime, a Suzana Guerreiro com a família. Senhor, abençoa, meu Deus, a Cris que fez uma cirurgia. Que o Senhor abençoa todas as pessoas, meu Pai, que nesse instante carece da tua grandeza, do teu amor e da tua bênção. Todos nós carecemos, Senhor. Nós somos totalmente dependentes do Senhor. Porque o Senhor nos ama. E eu creio, Senhor, que a tua justiça está sobre nós. Que o teu amor, meu Deus, está em nossas vidas. Obrigado, Senhor, por nos amar de uma maneira tão grande. E dar-nos o teu Filho amado para morrer na cruz do Calvário, em nossos lugares, para nos dar a vida eterna, Senhor, para nos dar a salvação. Que o Senhor, meu Deus, abençoe todas as pessoas que oram comigo, aqui no Quai e no Facebook. Meu Deus, obrigado por essas pessoas estar subindo, Senhor, o nível da live. Que o Senhor retribua, Senhor. Que o Senhor abençoa, meu Deus. Meu Pai, que o Senhor abençoe essas pessoas
que está orando comigo aqui no Face, essa madrugada com Deus, essa família linda, essa família abençoada, essa família que me incentiva, que me dá forças, essa família que quando a gente está meio que desanimado, aparece aqui dizendo, mas estamos juntos, pastor, e manda testemunho de cura, e me fortalece, e me faz levantar, e me faz agir, porque o Senhor é bom para todas essas pessoas. Eu estou vendo uma foto ali, eu não tenho certeza, mas parece que a minha cunhada lá de São Paulo, Helena, que Deus abençoe a vida dela, com toda a sua família, são tantos sobrinhos, e que a gente não consegue falar todos aqui, mas que Deus abençoe toda essa família. E aproveitando que Deus abençoa a Sônia, o Lorisvaldo com toda a família, que Deus abençoe a Cleide com a família, o Valdir com a família, a Dália com a família, Senhor. Oh, meu Deus, abençoa a Sueli com a família, meu Pai. Abençoa todos os meus parentes, os meus sobrinhos, meus cunhados, lá de São Paulo, lá de Osasco, lá da Suíça, lá de São Carlos, lá do Pernambuco, de Sanharó, de Caruaru, os meus sobrinhos lá do Ceará, lá de Fortaleza, lá do Juazeiro do Norte, do Crato, que o Senhor abençoe os meus amigos lá do Ceará, lá do Pernambuco, aqui de Araçatuba, de toda parte do Brasil, onde eles estiverem. Os meus primos lá em São Carlos, lá no Osasco, lá em Maceió, aqui em Araçatuba, em Bilac, lá no Paraná. Abençoa a todos, meu Deus. Que o teu nome seja glorificado nessa madrugada, meu Pai. Que o Senhor abençoa, meu Deus, todos, que eu não citei nomes, mas que estão debaixo da tua proteção. Essas famílias lindas que oram comigo, Senhor. Essa família que busca o Senhor enquanto pode achar. Essa família, meu Deus, que estão aqui para serem abençoados. A minha irmã, a minha esposa, as minhas filhas, meus genros, minha nora, meus netos. Meu Deus, que o Senhor abençoe a todos, em nome de Jesus. Abençoa a Caroline, a Letícia, o Diego, o Samuel, o Vitor, a Graziella, a Isabelle. Abençoa, meu Deus. Cubra com teu sangue, meu Pai. Abençoa as nossas vidas, meu Deus. Ô Pai amado e bendito, eu creio, Senhor, na tua graça divina. Eu creio no teu poder, por isso eu estou aqui. E quero te pedir, meu Deus, quebra toda maldição, as hereditárias, as maldições diretas, que caia por terra. Toda obra do diabo, toda obra do inferno, seja destruída agora pelo poder do sangue de Jesus. Que o Senhor quebra a corrente do inimigo. Que o Senhor expulse esses demônios que colocam o desejo de vícios, de tabagismo, alcoolismo, de drogas na mente das pessoas. Liberta essas pessoas, meu Deus. Visita agora, meu Pai, essas pessoas que são viciadas. Visita esse lar, meu Deus. Não deixa o diabo destruir famílias. Não deixa o diabo entrar com suas artimanhas, com a tua colher nojenta, no meio dos lares. Que o Senhor abençoe o marido e a mulher, os filhos, os irmãos, abençoe os cunhados, os avós, os netos, os primos, abençoe todo o ramo familiar, Senhor. Que o Senhor estenda tuas mãos sobre minha vida, sobre a vida da minha família, sobre a vida dos meus parentes, dos meus amigos. Que o Senhor abençoe, meu Deus. Me parece que a Marli, que acaba de entrar ali, que o Senhor abençoa a vida dela, abençoa, meu Deus, todas as famílias que estão aqui sendo representadas através da live,
Que o Senhor abençoe todas as pessoas que o nome está escrito no caderno. Que o Senhor visite os hospitais agora, os sanatórios, os presídios. Vai libertando, Senhor, aquelas pessoas que estão cativas, que estão aprisionadas nas garras do diabo. Que essas pessoas sejam libertas nesta madrugada, em nome de Jesus. Pai, abençoa todas as pessoas que estão assistindo a live aqui no Quai. Estenda tuas mãos sobre essas pessoas e sobre as pessoas que estão aqui no Facebook. Eu não disse o nome de todos, mas o Senhor conhece todos. O Senhor sabe quem está aqui. O Senhor sabe de quem eu estou falando. Então visita, Senhor. Não importa que o que eles precisam seja coisas impossíveis, pois Tu és o Deus do impossível. Não importa que seja uma cura difícil, de uma enfermidade difícil. O Senhor é o dono da vida. O Senhor cura qualquer tipo de enfermidade. Não existe enfermidade impossível para que o Senhor não possa estar curando. O Senhor é aquele que resolve qualquer problema, não importa as dificuldades. O Senhor é o Deus capaz, o Deus onipotente, onisciente e onipresente. O Senhor é o Deus que adoramos e servimos. Nós adoramos Jesus Cristo porque não está no sepulcro. Ele ressuscitou e está vivo. Porque quem está no sepulcro não pode nos abençoar. Meu Deus, continue nos dando a graça. Continue nos enchendo de paz e sabedoria. Que o Senhor continue nos abençoando nessa madrugada. Em nome de Jesus, ó Pai. Em nome de Jesus. Olhe em direção a esta pessoa, Senhor. Estenda Tuas mãos. Tuas mãos potentes e poderosas. Tuas mãos abençoadoras e salvadoras. Em nome de Jesus. Eu creio, Senhor, na Tua graça divina, no Teu poder, na Tua misericórdia. Que o Senhor esteja, Senhor, visitando a vida dessas pessoas nesta madrugada. Em nome de Jesus. Senhor, abençoa essas pessoas que estão presenteando aqui na live do Quai e estão ajudando a subir essa live, Senhor. E abençoa todas as pessoas que estão aqui no Face, com as bênçãos maravilhosas dos céus. Unja esse copo com água, consagra essa peça de roupa, essa fotografia, esses documentos e as chaves. Estenda Tuas mãos sobre nós e nos dê um dia de muita paz. Que esse final de noite também seja de bênção. Que os anjos acampem ao redor do nosso leito e nos protejam enquanto nós estivermos dormindo. Que os anjos da guarda estejam sobre nossas vidas, nos protegendo e nos livrando de todo ataque maligno. Em nome de Jesus, meu Pai. Em nome de Jesus. Que o Senhor manifeste o Teu poder nesse dia. Poder de libertação, de cura, de bênção, de paz, de bênção financeiras. Resolva os problemas, supra as nossas necessidades, Jesus. Nos cubra com Teu amor. Nos cubra com a Tua graça infinita. Em nome de Jesus, Pai. Obrigado, Jesus. Obrigado, meu Deus. Que o Senhor estenda Tuas mãos sobre nós. Que o Senhor manifeste o Teu poder. Em nome de Jesus. Bom, para todos do Face, já sabem, mas aqui no Quai. Tem muitas pessoas que talvez não saibam, mas nós estamos aqui toda meia-noite, começando o dia na presença do Senhor, e você está convidado para serem abençoados, para que esse dia de vocês seja bênção. Então é só você entrar aí na live toda meia-noite, tá bom? Um beijo e meu carinho para vocês aí que estão tecando na telinha, né? Continue aí, tec-tec na telinha. Eu falei 4K, tá quase, tá 3.118. Mas dá tempo. Acelera aí que dá tempo. Gente, se você colocou o seu copo com água, se você colocou, olha, vamos tomar a nossa água com fé. Que Deus abençoe as nossas vidas. Que Deus abençoe o nosso lar. Você pode estar pensando, mas eu não estou enfermo. Mas Deus vai prevenir para que você não fique enfermo. Essa água
depois de transformada, depois da oração, tornou-se o bálsamo de Deus para abençoar a tua vida. Tome agora em nome de Jesus. Gente, aqui em Araçatuba está um calor insuportável. Para vocês terem uma ideia, eu coloquei no meu copo, não coloquei água, coloquei gelo. E só esses minutos que nós ficamos orando aqui, a água derreteu e já está quente. Para vocês terem uma ideia do calor que está fazendo aqui em Araçatuba. Mas Deus no controle e a gente vai levando, né? Bastante água para hidratar, não fique sem tomar água. As mulheres têm que tomar 2 litros de água por dia, os homens têm que tomar 3. E vamos que vamos. Eu acho que eu tomo até mais, porque toda hora eu estou na geladeira. Oi, Oxê! Bom dia, minha princesa. Vamos lá, tec-tec na telinha aí para dar os 4K. Está 3.252. Ô, povo abençoado. Gente, ó, para vocês aqui no YouTube, no Facebook, o meu carinho, o meu bom dia, durma com Deus, que Deus te guarde, te proteja, que esse dia seja de paz e compartilha comigo a sua felicidade. Deixa eu dizer um negócio para vocês aqui. Oxê, para você também o que eu vou dizer agora. A minha agenda está aberta para dia 25 do 12 e dia 1 do 1 de 2024. Vocês poderão estar convidando. A exigência minha é carne assada, churrasco, arroz temperado, farofa, maionese, Coca-Cola. Não precisa mais de mandioca. Mandioca cozida ou macaxeira não pode faltar, não. Então está aberta a minha agenda a partir de agora, para dia 25. Do 12 para dia 1 de janeiro, tá bom? Que Deus abençoe a vida de vocês aí. Obrigado, meus amados, minhas amadas. Um beijo no seu coração. Durma com Deus.